vídeo de hoje é uma make assim, super rica, sabe? Cara de rica. Ó. E com a cor do ano, que é o Masala. Tem Masala no olho, tem Masala na boca. Então, né, ricas nós estamos. Como é a cor do ano, tá super na moda. Eu sei que várias blogueiras já estão fazendo, né, vídeos e makes inspirada no Masala. Então, claro que eu tinha que fazer a minha versão de make Masala, né? É um smoke eye, uma coisa bem linda e diva. Então, se quer ver como é que eu fiz essa make, vem comigo! Então, meninas, vamos começar aplicando um fixador de sombras em toda a nossa pálpebra. Isso vai ajudar a aderir as sombras, tá? Agora eu venho com um pincel bem fofinho de esfumar e uma sombra marrom clarinho que vai ajudar no nosso esfumado. Agora venho com um pincel fofinho, mas ele é mais firme, e vou aplicando uma sombra marrom escuro, mas sempre esfumando para fora. E agora aplico também no cantinho externo para ajudar no esfumado. Agora volto com aquele primeiro pincel e vou esfumando tudo de novo, para tirar toda a marcação, afinal de contas é um smoke eye. Agora eu venho com a sombra Masala, com um pincel bem denso de aplicar sombras, tá? Ele é um pincel aplicador de sombras, e vou aplicar só na pálpebra móvel. Agora volto com um pincel bem gordo, bem fofo, e com aquele mesmo marrom, e aplico. Depois volto com o primeiro pincel de esfumar e vou esfumando tudo para tirar todas as marcações. Agora volto com aquele pincel que a gente aplicou a sombra no côncavo e vou aplicar um pouquinho mais de marrom para escurecer mais o cantinho externo. E com o mesmo pincel fofo, eu vou aplicar abaixo, rente aos cílios, tá? Para deixar bem esfumadinho, eu aplico com um pincel mais fofo. E eu volto com o mesmo pincel para intensificar as cores e esfumar. Para deixar mais escurinho aí, mas sempre, sempre, sempre esfumando, para não deixar nenhuma marcação. Agora eu venho com uma sombra iluminadora opaca e aplico no cantinho interno. E agora eu venho com a mesma sombra Masala e um pincel chanfrado e vou aplicar rente aos cílios inferiores. Isso dá um efeito bem legal. Agora eu venho com a sombra preta só no cantinho externo, com um pincel fofinho bem pequenininho, e aplico, e depois venho com um de esfumar e vou esfumando tudo pra, como sempre, não ficar nenhuma marcação. Depois venho com um pincel e esfumo tudo isso. Isso dá um efeito muito bonito, esse cantinho externo esfumadinho. E agora vamos aplicar um delineador fininho e sem gatinho, tá? Bem rente aos cílios, que é só para destacar mais os cílios. Porque essa sombra eu não quero nada marcado, nem o delineador. E agora no finzinho, no cantinho externo, a gente esfuma, que é para parecer que o delineado terminou ali e foi se esfumando. E agora um lápis bege na linha d'água para abrir mais o olhar. Eu acho esse efeito muito bonito. E agora muita máscara de cílios, porque isso pode. Se você quiser, pode até usar uns cílios postiços, que vai destacar mais assim o olhar, se você for para uma festa, alguma coisa assim. E nunca esquecer de passar rímel embaixo, tá? Nos cílios inferiores, que vai dar até uma destacada ali naquele lápis bege. E agora, para arrumar tudo, deixar bem limpinho e lindo, eu venho com um corretivo abaixo dos olhos
e aplico, ó, e vou limpando aqui, deixando mais retinho. E depois, para dar uma esfumada, não ficar aquela coisa muito reta, eu venho com outro pincelzinho e vou esfumando, e gosto de dar umas batidinhas com o dedo para deixar mais natural. E o nosso olho foi isso. Eu espero que vocês arrasem com essa make. E agora vamos usar um batom maravilhoso em tom de Marsala também, que é o Bella do Pausa para Feminices para Atracta. Esse batom é lindo e tá com certeza no meus top 5 de outono. E para ficar com aquele efeito de bocão Kylie Jenner, eu vou usar o batom Sissone da Dylos no centro dos lábios. Ele vai parecer que os lábios são maiores e vai deixar um tom de Marsala mais claro, que eu adorei essa misturinha. Então, meninas, gostaram do vídeo? Gostaram da make bem esfumada e com a cor do ano, que é o Marsala? Eu espero que vocês tenham gostado. Essa é uma make super elegante pra você usar numa festa, tá? E agora tá na época de tirar fotos pra formatura e tudo mais. Então, isso é uma ótima opção também, ó, pras fotos no estúdio. Acho que fica chiquérrima. E o bocão de Kylie Jenner. Vocês gostaram? Gente, eu adorei essa misturinha. Quando eu fiz, me achei tão diva, tão Kylie Jenner, sabe? De bocão, na sala. Eu adorei essa misturinha. E vocês, gostaram? Espero que vocês me contem o que vocês acharam. Podem deixar nos comentários o que vocês acharam da make. Se vocês recriarem, deixem pra mim, tá? Nos comentários e tudo mais. Eu quero ver o que vocês fizeram. Então, essa é uma make bem esfumada, tipo um smoke eye mesmo, né? E eu acho que ficou super diva. Então, eu espero que vocês tenham gostado. É super facinho de fazer, vocês viram. É só uma práticazinha, esfumar bastante e tá feito, né? Nem aquele delineado gatinho, que é o mais difícil, não tem. Então, não tem desculpa, tá? Então, meninas, se vocês gostaram mesmo do vídeo, deixa um joinha aqui pra mim, clica no gostei. E se você quer acompanhar todas as novidades, todos os vídeos novos, é só se inscrever aqui embaixo, tá? Então, passa lá no blog pra ver as fotos dessa make, os produtos que eu usei, vai ter uma listinha lá no blog contando tudo que eu usei, tá? E não deixa de me seguir no Instagram e no Facebook, tá? Porque tá tudo lá em primeira mão. Antes de vir pra cá, antes de ir pro blog, vai tudo por lá, tá? Então, meninas, eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. E um super beijo e até o nosso próximo vídeo.